Olá, pessoal, tudo bem? Olá, olá. Todos bem? Só um instante, vou organizar aqui. Olá, pessoal, tudo bem? Todos ouvindo? Caiu, caiu. Tudo bem agora? Olá, tudo bem, pessoal? Todos ouvindo? Tá tudo bem? Boa noite, então, pessoal. Boa noite para todo mundo. Boa noite para quem está chegando agora. A gente teve um probleminha aqui com a plataforma do YouTube, mas está tudo bem. A gente já conseguiu conectar. Bom, está todo mundo ouvindo, né? Então, boa noite para quem está entrando aqui no canal agora. Boa noite para quem está chegando. Boa noite para quem já estava aqui. Eu estou aqui com alguns alunos, né? Com alguns colegas de trabalho, com alguns professores, com pessoas que já faziam cursinho comigo. Bom, eu sou a professora Daniela Souza, professora de redação para concursos. Trabalho com redação já há algum tempo, já trabalho corrigindo redações de bancas, né? Já há algum tempo. E hoje eu vim conversar um pouquinho com você sobre como pode ser essa prova de redação aí do concurso da Secretaria de Educação, do Distrito Federal. Bom, eu sou professora da Secretaria de Educação já há 17 anos, praticamente, né? E a gente vem aí numa trajetória de trabalhar na Secretaria de Educação em vários espaços, em vários lugares. Estive dentro da Secretaria de Educação já nos três níveis: local, na escola, intermediário, na regional e nível central. Tá tudo bem, Patrícia? Você está conseguindo ouvir? Tá tudo certo? Tiago chegou, que eu vi também, a Thaisa tá aí, tá todo mundo ouvindo, Ana Cláudia tá ouvindo também, Aninha? Tá tudo bem? Tá todo mundo ouvindo, né? E aí a gente. Ah, ótimo. E aí a gente vem passando por alguns lugares na secretaria, né? E paralelo a isso, venho trabalhando nos cursinhos, com conhecimentos pedagógicos e com redação discursiva. Esse ano eu já fechei uma turma de redação discursiva, nós já finalizamos, saudades também, Ana. Nós já finalizamos uma turma de redação discursiva e nós vamos começar uma nova turma de redação discursiva agora, dia 20 de abril. Então, quem tiver interesse aí no curso de redação discursiva ou quem tiver interesse só nos pacotes de correção de redação, depois vai entrar em contato aí no meu número, eu vou deixar para vocês. Daqui a pouco, meu número, ou quem tiver na moderação aí vai colocar o número de contato de WhatsApp para eu passar para vocês os planos, tá? Ou só correção de redação, ou o curso que eu vou colocar o formulário para quem tiver interesse no curso também, que vai começar dia 20 de abril, tá bom, pessoal? Bom, hoje, a nossa intenção aqui com a nossa aula, com o nosso momento, não vou nem chamar de aula. Mas com o nosso momento, vou explicar assim, mais para frente eu explico, tá, Liana? Com o nosso momento hoje é conversar um pouquinho sobre a banca e como que essa banca pensa a redação discursiva, tá? Esse é o nosso intuito aqui hoje. Eu sei que vocês estão aí vindo de. Oi, Poli, tudo bem?
Eu sei que vocês estão vindo aí de um momento bem frustrante com a Quadrix, né? Todo mundo. E tava todo mundo esperando uma outra banca, né, gente? Vamos falar sério, todo mundo estava esperando uma outra banca. Mas a gente sabe que essas questões são bem complicadas, relações de banca têm a ver com ideologia de banca, tem a ver com valores, tem a ver com questões econômicas, tem a ver com um monte de outras coisas. E aí a gente tem a Quadrix como a banca do concurso, né? Para desespero geral de muita gente, para desespero, desespero, desespero. Bom, e aí a gente sempre viu a Quadrix numa perspectiva de uma banca para a prova, para contratos temporários, ou seja, sem redação. E agora a gente vê a Quadrix numa prova para efetivo, com redação. E aí muita gente até pensou assim: ah, não vai ter redação na prova para efetivo, né? Não vai ter redação. E aí a gente viu que pela nota, por tudo que está se comentando, vai ter redação, sim, né? Então, a primeira coisa que a gente vai ter que esperar é o edital. Oi, Márcia, boa noite. É o edital falando como que vai ser essa redação, porque lá no edital, pessoal, já sai mais ou menos assim: redação de acordo, né? Redação é voltada para atualidades, redação voltada para o edital, pontos do edital, pontos de atualidades. E aí o próprio edital vem trazendo para a gente mais ou menos ali um caminho de como que essa redação vai vir, se ela vai vir voltada para tema de atualidade, se ela vai vir voltada para tema do próprio edital. Geralmente é mais voltada para temas de atualidades, geralmente, como foi, por exemplo, a do concurso passado, que eu não sei se vocês fizeram, né? A Patrícia está falando assim: ah, eu esperava o CESP, né? Mas entre Quadrix e FGV, sou Quadrix. Mas você já fez, Patrícia, prova de redação da Quadrix? Coloca aí para mim, porque fazer prova de redação da FGV, eu acho que a maioria de vocês já fez, ou a gente já está mais acostumado, né? Agora, fazer prova de redação da Quadrix, eu acho. Algum de vocês já fez aí prova de concurso com a Quadrix, sendo a banca e redação discursiva? Alguém já fez? Coloca aí para mim. Se alguém já fez prova de redação discursiva, tendo a Quadrix como banca organizadora, tá? Se alguém já tiver feito, coloca aí para gente. Bom. E aí eu acho, aí nunca fez, né? Para Patrícia é novidade também, para Ana é novidade, para muita gente, viu, gente? Vocês vão ver que tem, se vocês forem pesquisar bem, até para achar mesmo, não é tão fácil assim. Tenho nem noção de como é. E aí, o primeiro ponto de partida para a gente pensar como que eu vou estudar redação para uma banca dessa é pensando: Oi, Catiúcia, tudo bem? É pensando como que essa banca já cobrou redação antes. Eu vou lá e vou procurar como que essa banca já cobrou redação antes. Dani, eu nunca vi. Dani, foi difícil de achar material. Dani, eu nem sei, não tenho nem noção como é. Então, hoje, eu vou mostrar para vocês uma prova, tá? Da banca, como que ela cobrou redação, como que essa banca cobrou redação numa prova para o Conselho Regional de Educação Física, o CREF, né? E aí, para vocês darem uma olhada como que isso vem. Geralmente, gente, no curso que eu faço, eu disponibilizo para os cursistas, né, para os meus colegas, provas que a banca já fez. Porque aí vocês já vão se familiarizando com o comando da banca, como que a banca traz a redação discursiva, como que a banca traz o tema, como que a banca pede, né, para esse candidato escrever, que é o nosso tema de hoje, escrevendo com a cabeça da banca. E aí vocês vão entendendo, oi, Jesquinha, vocês vão entendendo durante o processo do curso que a gente precisa basicamente entender como a banca cobra essa redação, né? Para eu me encaixar nessa expectativa de resposta da banca, para eu conseguir ter uma nota muito melhor. Então, o meu curso ele está muito dentro dessa perspectiva. O curso que eu apresento para vocês, né, as aulas que eu apresento para vocês, está bem dentro dessa perspectiva. Como entender a banca para que eu chegue lá no dia da prova e não espere fluir uma redação, né? Mas que eu escreva pensando em como a banca está esperando a minha redação, né?
Porque eu, como corretora de bancas, eu, quando vou corrigir uma redação, eu tenho uma expectativa de resposta, porque a banca já me deu uma expectativa de resposta. Toda banca, quando escreve um tema para a redação, quando coloca um tema para um candidato, seja um Enem da vida, seja um PAI, seja um vestibular, ou seja qualquer outra coisa, toda banca faz uma expectativa de resposta. O que que é isso, Dani? É como a banca quer que o candidato se enquadre ou se comporte, né, dentro da sua perspectiva de escrita. Então, é assim que a banca desejaria que aquele candidato escrevesse. Então, quando eu vou lá para o curso com vocês, eu já levo essa estrutura para vocês. Quem já fez curso comigo sabe. Quem já fez curso comigo, que está aí no curso de redação discursiva comigo, que está aí no chat, se manifeste aí para a galera que nunca fez, dizendo aí como é que é o curso, mais ou menos, para o pessoal se animar. Bom, então basicamente é isso. Primeira coisa que eu tenho que fazer, quando eu fiquei sabendo da notícia que ia ser quem ia ser a banca, né? É ir atrás de material dessa banca para eu ver como que ela cobra aquele ponto ali que no nosso caso aqui é a redação discursiva. Então, como que a Quadrix cobra a redação discursiva em concurso, tá? Primeiro ponto. Segundo ponto. Assim que saiu o edital, como que o edital veio escrevendo sobre redação discursiva? Né? Qual a abordagem de redação discursiva para esse edital? É dentro de atualidades? Ah, não. É dentro de pontos do edital? É. Ah, então eu vou pensar nessa redação dentro de pontos do edital. Não, eu vou pensar nessa redação dentro de atualidades. Certo? Então, são os dois pontos principais. Depois disso, eu começo a pensar nessa estrutura dessa redação, né, dentro da minha escrita mesmo, né? Como que essa banca geralmente pede essas redações? Ela pede tema livre ou ela pede geralmente tema com tópicos ou aspectos, como as pessoas gostam de falar, né? O SEBRASP ultimamente tem pedido tema com tópicos, né? Tema com aspectos, que é aquele tema em que vem pontuando embaixo ou com letras ou com números. Como que a sua redação vem enquadrada? Gente, vocês estão me ouvindo? Coloca aí, por favor, no chat. Que às vezes vocês ficam tão caladinhos que eu não sei se vocês estão ouvindo, se caiu, porque essas mediações tecnológicas têm disso, né? E aí eu fico sem saber se vocês estão ouvindo, se vocês não estão ouvindo. Coloquem aí no chat para mim alguém se está tudo bem, se vocês estão ouvindo, se está tudo certo. Escrevam aí. Tá tudo certo, pessoal? Ah, então tá bom. É porque às vezes dá um. Declara, sustenta e amplia, né? O pessoal já tá aí na vibe do curso. Então tá certo. E aí, gente, eu estava falando da estrutura, né? Eu estava falando da organização da estrutura. Dependendo da banca, por exemplo, o IADS, né? Geralmente, quando essa banca vem, ela vem numa estrutura mais de tema livre, né? A gente pega ali o policial militar do Tocantins, uma prova de 2018, se não me engano, foi tema livre, né? Agora, a gente pega, por exemplo, o SEBRASP, tema com tópicos, que foi a prova de vocês, a última prova da Secretaria de Educação. Então, a gente pega a FCC, geralmente tema com tópicos. Então, assim, vai depender da banca. O que que eu preciso fazer, então? Eu preciso estudar essa banca, como que ela tem cobrado redação discursiva. Só que, mesmo sabendo como a banca geralmente cobra, eu preciso saber escrever os dois tipos de redação, porque pode vir um tema livre e pode vir um tema com tópicos, e eu preciso estar preparado para os dois tipos de tema, porque os dois são redação discursiva. Só que eu me preparo mais para aquele que a banca está mais acostumada a cobrar. Se eu sei fazer uma redação com tópicos, gente, eu vou saber fazer uma redação de tema livre. A grande questão é, se eu só sei fazer redação de tema livre, eu preciso estudar como é uma redação com tópicos, porque ela é mais complexa e ela tem uma estrutura mais enquadrada, né? A banca já me diz exatamente o que quer que eu escreva naqueles tópicos. Aqueles tópicos já estão pontuadinhos. A pontuação vai vir dentro dos tópicos e eu preciso saber exatamente o que cada tópico está me pedindo, está me solicitando, está me exigindo. E é isso que a gente vai ver aqui daqui a pouco. Combinado, pessoal? Então, qual é o nosso bate-papo de hoje?
Conversar um pouquinho sobre a Quadrix, como ela vem cobrando isso, né? Como ela cobra. Apresentar para vocês o curso, né? Que vai começar dia 20. E também, caso vocês queiram, né? Depois conversar um pouquinho sobre redação discursiva, o meu contato vai ficar aí para vocês, tá bom? Para vocês, eu vou até colocar ele já aqui. Caso vocês queiram aí conversar depois um pouquinho sobre isso, tá bom? Coloquei aí para vocês. Certinho, então. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui inicialmente. Acho que não. Enquanto eu estiver apresentando para vocês, gente, se vocês tiverem dúvida ou alguma pergunta, isso aqui é bem um bate-papo mesmo, super descontraído, tá? Relacionado à banca e relacionado à redação discursiva. Se vocês tiverem alguma pergunta, podem ir colocando aí no chat. Quando eu falo escreva com a cabeça da banca, basicamente eu estou falando de uma técnica de escrita, né? Que é uma técnica que é uma escrita comprometida. O que que é uma escrita comprometida? É eu ter a certeza de que eu não vou para o dia da minha prova descompromissada com a minha escrita, né? Eu não vou para o dia da minha prova assim, ah, deixa eu chegar lá e ver e deixar fluir. Não, eu não vou assim. Eu vou sabendo que a banca tem uma expectativa de resposta. Eu vou sabendo que a banca quer uma resposta de mim como candidata. E eu vou sabendo que a banca quer que eu escreva alguma coisa. Então, eu vou escrever com a cabeça da banca. O que que a banca quer achar na minha redação? Quem faz curso comigo sabe que eu fico instigando vocês sobre isso, né? O que que a banca quer encontrar na sua redação? E você vai dar essa resposta para a banca, né? Porque é aí que você vai ter a pontuação que você precisa para você passar na prova. É quando você dá para a banca aquilo que ela quer ler, né? Aquilo que ela quer ver na sua redação. Então, é essa perspectiva que o curso, né, que o método Dani Souza, vamos dizer assim, que o curso que eu trago para vocês quer apresentar. A banca, ela quer ver na sua redação o que ela está pedindo, né? E é isso que eu tento mostrar para vocês ali na estrutura da escrita. Certo, pessoal? Então, eu vou tentar aqui compartilhar com vocês. Eu vou trazer dois. Vou tentar trazer, né? Dois compartilhamentos, né? Para a gente poder pensar essa estrutura, tá bom? A Poli tá aqui escrevendo. Tô até agora apanhando para escrever. E é assim, gente. A escrita, ela é. Ainda mais para quem não tem o compromisso de escrever, né? Assim, o compromisso que eu digo assim, o compromisso mesmo, né? A exigência de escrever o tempo todo, né? Quando vai e parte para a escrita e percebe que essa escrita precisa de um cuidado, precisa de uma coerência, isso dá trabalho, né? Isso não é uma coisa fácil. Não é verdade? Então, o que que o curso traz, né? O curso ele começa, eles são 10 encontros para quem estava perguntando, né? Vai ficar no canal, tá bom? Essa conversa aqui vai ficar no canal. O curso ele tem 10 encontros, ele consiste em trabalhar tema livre e tema com tópicos, né? Dentro da perspectiva da banca. Eu ensino vocês a explorar um tema, eu ensino vocês a organizar a estrutura da redação, organizar um parágrafo. Aí tem a técnica que a galera colocou aí, né? Que eu ensino, declarar, sustentar e ampliar, que é uma técnica de construção de períodos para parágrafo. Eu trabalho com os mecanismos linguísticos, que é o que a banca procura, né? Que são a utilização dos conectores intra e inter, né? Dentro do parágrafo e entre os parágrafos, eu ensino você a organizar sua estrutura, sua redação a partir do próprio tema, para que você não fuja do tema, para que você não tangencie o tema, para que você não fique sem pontuar, né? Então, eu vou te ensinando a organizar sua redação e escrever em cima do próprio tema. Então, essa é uma estrutura que o método que eu elaborei, né, para ensinar a escrever redação, a partir dessa minha experiência corrigindo redação, possibilita que você vá escrevendo e que você não fuja do tema, né? E que você consiga entregar uma redação. Consiga entregar minimamente, pelo menos, a redação. Não sei se quem de vocês fez a redação, a última redação da Secretaria de Fidel Castro, né? Então, eu fiz uma pesquisa com alguns colegas meus, né? Professores que estão, que vão fazer o concurso. Muitos não entregaram a redação passada.
Então, são 10 aulas, né? Duram mais uma aula síncrona, né? Online a cada 15 dias, então, e uma aula gravada, intercalando. Então, fica uma aula síncrona online e uma gravada. Uma síncrona, uma gravada. Acaba que fica por semana, porque a gravada intercala com a síncrona, tá? É, quem perguntou? A Liana. Então, a de Fidel. Quem fez aí, gente, o último concurso efetivo e teve dificuldade com a redação de Fidel Castro? A redação de Fidel Castro, muita gente não conseguiu entregar. Por quê? Foi uma redação com tópicos, né? Tinha lá os tópicozinhos. Era um tema da atualidade, ou seja, nem todo mundo estava atento, né, a esse tema. Quem estava atento superficialmente. E uma redação com tópicos, ela exige complexidade, exige uma questão, repertório cultural. Então, você precisa ter um repertório cultural um pouco mais profundo para você ser um melhor pontuado, vamos dizer assim. Então, onde está esse repertório cultural, Dani? Geralmente está nos textos motivadores e está no seu próprio repertório cultural enquanto pessoa, né? E aí eu também ensino a utilizar os textos motivadores numa perspectiva de não, de você sair daquela ideia de copiar, né? De fazer cópia literal, mas de você usar o texto motivador como fonte, né? De repertório cultural. Isso tudo a gente vai trabalhando no curso, né? Então, aquela redação de Fidel, muita gente começou a escrever e abandonou o texto pelo meio do caminho. Ou muita gente fugiu do tema, porque ficou muito difícil de escrever dentro do que a banca estava te enquadrando ali, né? A banca enquadrou a galera em três tópicos. E aí você tinha que falar sobre a morte dele, a ascensão dele, você tinha que falar sobre as conquistas, você tinha que falar sobre as limitações, né? E aí você começava a repetir, porque você não tinha repertório, e aí você começava a repetir. E aí, no meio para o fim, abandonava a redação. Então, essa dificuldade é que a gente precisa tentar trabalhar para não acontecer, né? Numa redação com tópicos como essa. Certo, pessoal? Alguma pergunta? Mais alguma pergunta? A Ana tá falando que adorou o método, né? Que aprendeu muito a escrever. Muita gente sai, gente, de um primeiro contato com o curso falando assim: nossa, agora eu consigo entregar pelo menos uma redação, né? Agora eu consigo entregar. E eu fico muito feliz todas as vezes que eu ouço, que eu leio isso sobre o método. Deixa eu ver se eu consigo aqui compartilhar com vocês, então, uma tela. Me digam aí se vocês estão conseguindo ver. Eu não vou conseguir ler, né? Deixa eu só pedir ajuda aqui. Ah, certo. Então aqui está a capinha, né? Método Dani Souza, redação discursiva apresenta, escreva com a cabeça da banca, né? Eu coloquei um menininho aí desesperadão, porque eu acho que essa foi o jeito como vocês ficaram quando vocês ficaram sabendo que ia ser a Quadrix, né? Beleza, vamos lá, gente. Então eu trago aqui para vocês uma prova da Quadrix, tá? Conselho Regional de Educação Física da Terceira Região, o CREF. E foi uma aplicação de 2018, tá bom? Então tá até recente, né? Para a gente poder analisar como que a Quadrix ela vai vendo. Eu não vou conseguir ver as perguntas de vocês agora, tá? Porque eu estou em uma outra tela aqui apresentando. Mas daqui a pouco, quando eu voltar para a nossa tela, eu falo assim: gente, pode perguntar agora. Aí eu vou conseguir ver, tá bom? Aí vocês podem ir guardando as perguntas aí, que daqui a pouco eu vejo. Olha só como vem, né? Então eu vou trabalhando com vocês aqui. Nesta prova, faça o que se pede, usando caso desejo, o espaço para rascunho indicado no presente caderno. Em seguida, transcreva o texto para a respectiva folha de texto definitivo da prova de redação no local apropriado, pois não serão avaliados fragmentos de texto escrito em locais indevidos. Qualquer fragmento de texto que ultrapassar a extensão máxima de 30 linhas será desconsiderado. Também será desconsiderado o texto que não for escrito em folha de texto definitivo.
O texto deverá ser manuscrito em letra legível com caneta esferográfica de tinta preta ou azul. Em caso de rasura, passe um traço sobre o conteúdo a ser desconsiderado e prossiga o registro na sequência. Não será permitido o uso de corretivo. O espaço destinado à transcrição de texto da folha de texto definitivo não poderá ser assinado, rubricado, nem conter nenhuma palavra ou marca que indique o candidato, sob pena de anulação da prova. Será admitida a assinatura apenas no campo apropriado. A folha de texto definitivo será o único documento válido para avaliação da prova de redação. Enfim, né? Aqui são as orientações mais gerais, porque, gente, acreditem, ainda com essas orientações gerais, tem gente que ainda escreve assim. Eu estou falando porque eu sou corretora de redação, né? Tem gente que escreve assim. Então, senhor corretor, me aprove. É, manda recado para a banca, coloca o nome, faz assinatura e a prova é desconsiderada na hora, né? Então, vamos lá. É comum ainda se pensar no idoso como incapaz, que deve ficar encostado para esperar a morte chegar. Mas muitas pessoas com mais de 80 anos de idade hoje são ativas, consomem, praticam esportes, aproveitam oportunidades culturais, produzem e seguem contribuindo para a sociedade. Onde está isso, gente? Metrópoles com adaptações. Outro texto. O Brasil será em poucas décadas um dos países com maior número de idosos do mundo e precisa correr para... lendo o primeiro texto, trecho de texto motivador e lendo o segundo trecho de texto motivador, você já consegue saber que tem alguma coisa a ver com idoso aqui, né? Você já começa a perceber que uma palavra que circunda aí, né, que ciranda pelos dois textos é idoso, né? O Brasil será em poucas décadas um dos países com maior número de idosos do mundo e precisa correr para poder atendê-los no que eles têm de melhor e mais saudável, o desejo de viver com independência e autonomia, né? É, Revista Abril também da internet. Bom, próximo texto motivador. Os primeiros artigos do Estatuto do Idoso, revisado em 2018, garantem direitos à população mais velha, além dos que já estão assegurados para a população em geral: saúde, alimentação, educação, lazer, trabalho, convivência familiar e comunitária, entre outros. E há benefícios como a prioridade no recebimento da restituição do imposto de renda, o acesso à rede de saúde e assistência social e o atendimento preferencial nos órgãos públicos e privados de prestação de serviços. Na lei, a garantia de liberdade, respeito e dignidade, que abarcam desde o direito à opinião até o respeito à crença religiosa, desde a preservação da autonomia até a proteção dos objetos pessoais. O estatuto fala em colocar o idoso a salvo de qualquer tratamento desumano, violento, aterrorizante, vexatório ou constrangedor. Isso aí é um texto da Câmara Legislativa, né, com adaptações. Bom, até agora a gente está ouvindo falar muito de idoso, né, gente? Então, os textos motivadores vêm trazendo isso. No Brasil, o aumento do número de idosos na população tem sido visto como um problema demográfico, principalmente devido ao pagamento da Previdência Social, pois aumenta os gastos públicos. Quem traz isso é o Maurício de Almeida, Geografia Global 2, São Paulo, Escala Educacional, que é uma revista, né, 2010. Bom, são quatro trechos de textos, né, que falam sobre idosos, velhices, questões relacionadas à terceira idade, enfim, e aí ele vem. Considerando que os textos acima têm um caráter exclusivamente motivador, quando a banca traz exclusivamente motivador, gente, significa que você não pode pegar nenhuma parte desse texto e fazer cópia literal. Dani, o que, que é cópia literal? É pegar exatamente o que está escrito no texto motivador e colocar no seu texto. Quando isso acontece, a banca tira essa parte do seu texto e desconsidera essas linhas, tá bom? Redija um texto dissertativo acerca do tema a seguir. Professora, não disse se é dissertativo expositivo nem argumentativo. Não disse mesmo, não. Mas quem vai definir esse caminho vai ser o tema e os tópicos. Porque os tópicos vão dizer se você vai ter que argumentar ou não. Entende? Então, não necessariamente aqui em cima vai estar dizendo se é expositivo ou se é argumentativo. Até porque tem banca que nem usa mais isso. Só diz dissertativo, porque o caminho do texto, quem vai traçar é o próprio tópico aqui embaixo. Beleza, gente. E aqui vem o tema, o desafio da longevidade no Brasil. Quando a gente lê os quatro textos motivadores, a gente percebeu que os textos estavam falando do aumento da idade, né? Ou seja, longevidade. Os textos estavam trazendo essa longevidade aonde? No Brasil. E os textos estavam trazendo questões sobre isso, que são os desafios.
Ou seja, os quatro textos trouxeram bem esse tema aqui. Só que essa redação é uma redação de tema livre ou é uma redação com tópicos? É uma redação com tópicos. Por quê? Porque o tema ele está enquadrado em três tópicos, letra A, B e C. Olha só. Ao elaborar seu texto, aborde necessariamente os seguintes aspectos, os seguintes tópicos. Tem banca que chama de tópico, tem banca que chama de aspecto. O que que isso significa, galera? Significa que eu sou obrigado a escrever minha redação dentro desses aspectos. Aspecto A, aspecto B e aspecto C. Dani, e o tema? Provavelmente o tema está dentro dos aspectos. Provavelmente. A gente vai ver isso daqui a pouco, mas provavelmente esse tema, quem faz o curso comigo sabe que eu já expliquei isso. Geralmente o tema está dentro dos aspectos. Geralmente. Porque quando a gente trabalha tema livre, eu ensino a explorar o tema, né? Geralmente o tema tem três partes. Aqui também tem três partes esse tema. Só e aí quando eu tô num tema livre, eu não tenho os aspectos, então eu tenho que organizar minha redação. Então, eu do próprio tema eu tiro as partes dos meus da minha redação, que são os meus parágrafos. Nesse caso aqui não. Nesse caso aqui eu já tô enquadrado. Porque cada aspecto desse vale uma pontuação. Tem banca que já coloca a pontuação aqui do lado, 12, 14, 16. Ó, a Quadrix não colocou. Ela não colocou a pontuação. Tá vendo? Mas se a redação valer 40, esses três aspectos aqui tá dividido nos 38 pontos, porque geralmente 2 pontos é de estrutura, de organização de redação, de margem, de legibilidade, enfim, dessas questões. Então, os 38 pontos estão divididos nos três aspectos. Bom, pessoal, eu até sugiro que se você está aqui comigo até agora, já pega esse tema aí, já pega já tira foto aí e já faz essa redação essa semana. Não tem redação nenhuma para fazer? Faz essa semana, tá bom? O desafio da longevidade no Brasil. Se eu fosse pensar nesse tema sozinho, sem os aspectos, eu olharia para ele já. Quem faz o curso comigo já bateu o olho e já sabe como organizar, né? Eu tenho longevidade como meu centro de assunto, eu tenho o Brasil como a minha localização e eu tenho desafio como a minha articulação aqui, né? Desafio pode ser um monte de coisa. O que que é um desafio de longevidade? Ah, pode ser política pública? Pode. Ah, pode ser legislação? Pode. Ah, pode ser alimentação? Pode. Os próprios textos motivadores trouxeram vários desafios, são muitos desafios. Desafios do quê, Dani? Da longevidade. Em que lugar, Dani? No Brasil. Daí eu já tenho três aspectos. Vamos ver se o aspecto A, que geralmente é o primeiro que eu vou escrever, já abarca o próprio tema dessa redação. O aumento da longevidade e a preocupação com a qualidade de vida. Já abarcou, gente? Já. Então, eu não preciso, numa redação que tem aspectos, daqui a pouco eu vou falar para você, fazer uma introdução. Por quê? Porque geralmente o meu aspecto A, ou o meu primeiro aspecto, ou o meu pontinho primeiro, dependendo da banca, já abarca o meu tema. E se eu for fazer uma introdução fora o aspecto, eu estou gastando linha que não vai ser provavelmente pontuada. Então, eu tenho que prestar muita atenção. Numa redação com tópicos, com aspectos, cada linha vale muito, porque a banca está corrigindo cada aspecto. Ela vai corrigir letra por letra. Se a letra A vale 12, ela vai corrigir assim: o aumento da longevidade e a preocupação com a qualidade de vida. Cadê? Falou do aumento da longevidade? Falou. Falou da preocupação com a qualidade de vida? Falou. Não fa falou do aumento da longevidade? Falou, mas não falou com a preocupação com a qualidade de vida, só tem metade dos pontos. Uma outra questão. Geralmente, cada aspecto traz um ou dois ou três assuntos para serem tratados. Percebam que se a redação tem 30 linhas e eu tenho três aspectos, quantas linhas mais ou menos para cada parágrafo? 10, né? Então, eu tenho mais de um assunto para tratar. Eu vou precisar usar mais conectivo, eu vou precisar usar mais pontuação. Então, olha só, o aspecto A, o aumento da longevidade é um ponto que eu tenho que falar. E o outro ponto, geralmente eu tenho uma partícula aditiva ali, e, ó, o e.
E a preocupação com o quê? Com a qualidade de vida. Se eu falo só do aumento da longevidade, não tá bom para a banca. Eu tenho que falar do aumento da longevidade relacionando com a preocupação com a qualidade de vida. Se eu falar só de qualidade de vida, também não tá bom para a banca. Eu tenho que falar da qualidade de vida articulando com o aumento da longevidade. Então, gente, percebam que o aumento da longevidade é um desafio. É um desafio, já é um desafio lá do tema, ó. Se eu já quiser começar essa redação falando assim, ó, o aumento da longevidade no Brasil é um desafio. Olha só, eu já trouxe o tema e o primeiro aspecto num processo de declaração, da técnica lá que eu ensino para vocês. Então, percebam que eu preciso articular os dois pontos que o aspecto A está falando. Ele não está falando só do aumento da longevidade, ele está falando do aumento da longevidade e da preocupação com a qualidade de vida. Geralmente vai ter uma partículazinha aditiva, tá? Sempre vai ter. Vocês podem perceber depois em outros temas de redação, de tópicos, de aspectos que sempre tem. Dois ou três temas relacionados, tá bom? Aspecto B, os direitos dos idosos e os problemas da realidade brasileira. Vocês estão vendo de novo? Não é só os direitos dos idosos. São esses direitos, mas relacionando com os problemas da realidade brasileira. Então, se eu falar só sobre os problemas, os direitos dos idosos, passei o parágrafo todinho falando direito à saúde, à educação, a pananã, nananã, nananã. A banca vai falar assim: falou dos direitos, falou, falou, mas não falou do tópico todo, do aspecto todo, porque tinha que relacionar com a realidade brasileira e os seus problemas. Não relacionou. Vocês estão percebendo que uma redação com tópicos, com aspectos, ela exige do candidato um processo de relação e articulação mais complexa, mais aprofundada, de um maior repertório, de um maior senso crítico, de uma maior relação, é isso aqui. Ah, eu posso falar dos problemas da realidade brasileira sobre a longevidade? Posso, mas eu tenho que falar junto com isso relacionando os direitos dos idosos, porque eles têm direitos. Tudo bem, o Brasil vai ter que se reajustar, porque eles têm direitos. Eu vou sair matando os velhinhos tudinho agora, porque não tem onde eles ficarem? Não. Eles têm direitos, mas isso gera problemas, geram que vão ter que ser resolvidos com políticas públicas, com projetos, seja lá o que for. Então, eu preciso articular isso. E geralmente, gente, o último aspecto, ele é uma elaboração crítica. Tem sempre uma perguntinha por trás do último aspecto, sempre uma perguntinha. Eu ensino isso também, né? Propostas para enfrentar a questão. Que perguntinha que tem aí? Que propostas? Como propostas? Quais propostas? Quais propostas? Então, geralmente o último aspecto ele vem de um, ele exige um detalhamento, um como, quem vai fazer, como fazer, para que fazer, né? Eu ensino isso, as perguntinhas mágicas, né? Então, percebam que não é um bicho, né? Não é uma coisa super difícil de fazer, mas eu preciso entender a proposta. Quando a banca vai corrigir, ela vai procurando, ó. A Márcia colocou o aumento da longevidade, mas ela articulou com a preocupação com a qualidade de vida. A Liana colocou os direitos dos idosos, mas articulou com os problemas da realidade brasileira. Falou sobre as propostas para enfrentar a questão dentro da perspectiva da discussão, entendeu? E é assim que funciona. Então, eu tenho que pensar na organização, né, dessa escrita. Eu vou mostrar jazinho para vocês essa prova, tá? Essa prova toda. Porque um ponto interessante da Quadrix, que eu achei nessa prova aqui, analisando a prova toda, o caderno de provas, é que durante o caderno de provas, tem vários textos das questões sobre o tema. Porque, ó, é um cargo de professor de educação física. Então, o tema tem a ver com a área, não diretamente, mas tá ali, não tá ali? Longevidade, idoso,
qualidade de vida, exercício físico, alimentação, tá ali, batendo na porta do professor de educação física, da atividade dele, das atribuições dele. E no caderno de provas tinha muitos textos ali nas questões de língua portuguesa sobre isso. O que que isso significa? Que isso é repertório cultural. Se você não tiver repertório cultural aqui, ó, os direitos dos idosos, você pode ir lá. Eu sempre ensino o seguinte: numa prova com redação, eu nunca pego a prova e vou direto fazer a redação primeiro. Eu sempre faço assim: eu pego a prova, aí eu vou lá na redação, eu olho o tema, eu me organizo quanto ao tema, eu passo 15 minutos lá, explorando o tema, organizando, lendo os textos motivadores, riscando, vendo como é que eu vou me organizar, só me organizando. Me organizei, já sei qual é o tema, vou responder minhas questões no caderno de questões. Por quê? Porque muitos textos, muitas vezes, nos cadernos lá da prova, tem a ver com o tema da redação. E eu posso pegar a fonte, aquelas letrinhas miudinhas lá embaixo, e elas servem como repertório cultural lá para os meus argumentos. Então, eu preciso, gente, me utilizar, porque eu não vou saber de tudo, né? Então, vai ter uma hora, eu ainda faço concurso, viu, gente? Então, vai ter uma hora que eu vou precisar de um repertório cultural melhor. Então, eu posso ir lá, eu posso utilizar uma fonte de lá. E eu percebi que a Quadrix fez isso. No decorrer dessa prova, ela foi utilizando. Eu vou mostrar a prova para vocês daqui a pouco, tá bom? Então, eu tenho que pensar nessa estrutura, eu tenho que pensar nessa organização. Então, quais são as dúvidas geralmente frequentes que me perguntam numa redação com aspectos, com tópicos? Dani, eu coloco o título lá na linha 1. Gente, você só vai colocar título se a banca exigir que você coloque um título. Se ela não exigir, você não coloca. Por quê? Porque a linha 1 já conta. Se você colocar título, você está perdendo a linha 1. E lembra que eu ensino para vocês que existe uma continha que se faz quando você vai, quando vai descontar, né? Quando vai te penalizar pelos seus erros de vírgula, de acento, de conector, seja lá o que for, divide-se pela quantidade de linhas escritas. Então, quanto mais linhas escritas, melhor, né? Então, não vai perder linha à toa, né? Então, não coloca título. Não tem que colocar título, só se a banca mandar. E as bancas não andam mandando colocar título mais, não. Faço introdução? Não. A introdução já é o aspecto, o primeiro aspecto lá. Não vai gastar parágrafo de introdução, não. Dani, tem três aspectos no tema da redação. Então, são três parágrafos. Dani, tem quatro aspectos, quatro parágrafos. Um parágrafo para cada aspecto. Dani, tem dois. Entendeu? Se organize. A banca vai procurar exatamente, ela vai procurar no parágrafo o aspecto que ela está pedindo. Se você for muito bom de articulação de texto, de mecanismos linguísticos, aí você se faça lá, se organize lá do seu jeito. Agora, se você tiver dificuldade, faça um parágrafo para cada aspecto que tá bom. Faço conclusão? Também não, porque isso, gente, é para tema livre. Tema com aspecto. A conclusão já é, as considerações finais já é ali o seu último tópico. E como é a estrutura do parágrafo? É a mesma. Você vai fazer o parágrafo em períodos, né? Eu ensino a estrutura de declarar, sustentar e ampliar, né? Dentro do parágrafo, que quem faz o curso consegue aprender a fazer um parágrafo assim. Uma coisa importante. Cada tópico ou cada aspecto, né? Igual ali em cima tá A, B e C, ou pontinho que a banca exige e pontua, deve ter uma estrutura de construção de parágrafos da técnica que a gente estuda, declarar, sustentar e ampliar, discorrer sobre o tópico no próprio parágrafo, não ficar misturando tópicos no mesmo parágrafo, pegar o tópico A e o B e colocar no mesmo parágrafo. Por quê? Porque bagunça a banca. A banca tá lá vendo direitinho que você está escrevendo sobre o idoso. Daqui um pouco você misturou o aspecto da letra C no da letra B. Ou seja, você nem aprofundou, então, né? Então, cuidado com isso.
e observar os elementos que se articulam em cada tópico. Muitas vezes são dois ou três, eu falei isso para vocês. Cada tópico ou aspecto, muitas vezes misturam ali dois ou três elementos que vocês precisam articular. E sobre o curso, que vai começar dia 20 de abril, é a segunda turma de 2022 já, né? Aqui são algumas pessoas que falam sobre como foi o curso para elas. São 10 aulas de redação discursiva, é sempre um encontro síncrono quinzenal e intercalado por uma aula gravada, com duas tutorias de redação corrigida. Ou seja, no dia que eu for corrigir sua redação, eu vou fazer uma tutoria com você, eu vou te atender online e a gente vai corrigir sua redação, eu vou te dar a nota, certo? E aí é no meu telefone, nesse outro telefone, que se você quiser interesse, você vai preencher um formulário de interesse de vaga, tá, gente? E começa dia 20 de abril. E lá no formulário tem o valor, tudo certinho, explicando para vocês. Eu vou mostrar para vocês a prova, essa prova do CREF, para vocês verem como que a Quadrix traz as questões, para vocês verem como que muitas questões tinham a ver com o tema da redação. Dani, isso é uma dica? Ai, gente. Vai que ela faz assim sempre. Então, você já fica atento aí. No curso, eu vou trazer outras provas de redação da Quadrix, né? E a gente vai poder fazer esse exercício de observar se é isso mesmo. Deixa eu interromper aqui o compartilhamento desse. Vocês têm alguma pergunta aí, galera? Deixa eu ver aqui o que vocês foram escrevendo. Sim. Tem alguma aula sua no YouTube? Tem algumas. Eu parei de gravar um tempo, gente. Depois que eu fui para o mestrado, eu já terminei o mestrado, terminei em 2020. Aí eu parei um pouquinho de gravar. Isso. As aulas do curso, elas são próprias para o curso, né? Para quem está fazendo o curso. Eu disponibilizo só para quem está fazendo o curso, tá? As aulas do curso, elas ficam gravadas. Se você perdeu lá no curso a aula, ela fica gravada e você tem o direito a ver depois, tá bom? Toda quarta, as aulas síncronas, né? E as aulas gravadas eu disponibilizo no meio da semana. Tem um grupo de WhatsApp, tudo certinho. O formulário tá aí, gente, para quem quiser, né, preencher. Oi, a professora Kessia tá aqui, gente. Vocês conhecem? Professora Kessia Montezuma, a gente trabalha no Pedagogia Total, trabalhando com conhecimentos pedagógicos, aí professora de muitos de vocês aí nos cursinhos, né? De conhecimentos pedagógicos. A gente também vai abrir a nossa turma online no Pedagogia Total, tá? Pagamento via Pix, tá lá, professora, no formulário, mas tem até o dia 20, tá? Não se preocupa com isso, não, tá bom? Pessoal, olha só. Então eu vou aqui. De tudo que eu falei sobre redação com tópicos, qual é a dúvida que vocês tenham? Coloque aí no chat para mim. Enquanto eu abro aqui a prova da Quadrix para vocês darem uma olhada, como que ela cobrou lá, como que ela traz as questões. Kessia, obrigada, viu, amiga, por ter entrado aqui. Como que ela cobrou as questões lá nessa prova do CREF, né, do Conselho Regional de Educação Física, e como que ela linkou depois isso lá com o tema da redação. E aí, gente, é para a gente ficar atento. Como eu estou estudando as provas da Quadrix, né, de redação discursiva, eu estou vendo que isso é um ponto em comum. Ela utiliza mesmo essa é uma característica dela, né? De repente, isso até para apoiar ali, né, na própria correção. Mas muito cuidado, viu? Isso também pode ser uma pegadinha. Cuidado para vocês não utilizarem os textos da prova e fazerem cópia literal lá na redação de vocês. Não pode, porque aí vocês vão ser penalizados em relação a isso. Alguma pergunta, gente? Sobre a redação com tópicos, alguma questão. Oi, Anari! A Nari tá aí. Tô olhando aqui quem tá falando. Então tá, gente, eu vou abrir enquanto vocês pensam aí nas perguntas. Vocês entenderam o que eu vim trazendo sobre a redação com tópicos, sobre as relações, sobre a organização do texto? Sim?
Sobre, vocês entenderam? E então tá bom. Oi, amiga, tudo bem? Deixa eu abrir aqui então a prova para vocês verem como que as questões de língua portuguesa, alguns textos que a banca trouxe durante a prova, fizeram menção ao tema da redação, né? E isso pode ser importante para a gente lá no dia da prova, né? Tem como. Eu acho difícil cair um tema assim parecido com o do Fidel, porque a banca não tem essa historicidade, né? O Sebrasp ele já faz temas assim há muito tempo, né? Trazendo uma perspectiva geográfica histórica muito forte há muito tempo, né? A Quadrix eu não vi nada parecido, nada parecido. Até agora as que eu vi, nada parecido. Mas a gente tem que esperar de tudo, né? E tem que esperar o edital sair para ver como que ela vai apontar. Se ela vai apontar para atualidades, que eu acho que é mais o perfil dela, ou se ela vai apontar para temas do edital. Mas eu acho que é mais para atualidades. Mas você percebe que ela conseguiu meio que fazer uma junção aqui nesse tema dessa prova, porque por mais que não tenha sido dentro do edital, de repente. Ela traz uma abordagem de redação que o profissional de educação física ali do PF está acostumado, que é alimentação, que é longevidade, né? Ele está acostumado com essa temática, né? Enfim, vamos ali. Deixa eu tentar abrir aqui para vocês, então, essa é a prova para vocês darem uma olhada, tá? E, gente, quem faz o curso comigo, eu encaminho todos esses materiais também, tá? Nos grupos. Isso, Sebrasp mais marxista, né? Mais voltado para a questão educação e trabalho, mais voltado para as relações do trabalho, da exploração, exatamente. A FCC, a FGV, mais filosóficas, né? A IADES e a IDECAM, não, a IADES e a Quadrix tem uma perspectiva mais voltada, parecida um pouco com o Enem, assim, na perspectiva de atualidades. A gente vai percebendo um pouco as bancas, né? Com o tempo, assim, que a gente vai trabalhando com elas, a gente vai percebendo um pouco. Bom, deixa eu ver aqui se vocês estão conseguindo visualizar. Estão? Ah, Ana Cláudia, assim, o que que acontece com temas, né? Temas são assim, o que eu geralmente consigo falar para vocês sobre temas de redação. Tem possibilidade de cair qualquer coisa, mas as bancas, elas primam, assim, bancas sérias, né, que entendem o trabalho com redação, elas primam por não trazer um tema que está sendo muito discutido e acalorado naquele momento. Por quê? Eu vou abrir, tá, Patrícia? Tá, Liana? Por quê? Porque senão você tem a previsibilidade dos candidatos caírem no senso comum. Porque aí os candidatos vão cair naquilo que está passando no jornal, entendeu? Todo mundo vai estar falando sobre isso, todo mundo vai estar falando sobre isso. Então, as bancas, elas até podem trazer um aspecto daquele tema. Por exemplo, você colocou aí da guerra da Ucrânia, né? Provavelmente. Não vai vir a guerra da Ucrânia em si, porque já caiu no senso comum a discussão, tá todo mundo falando. E a banca, ela não quer isso, ela não quer o senso comum, ela quer o senso crítico e uma consciência elaborada. Então, ela vai trazer o quê? De repente, se ela trouxer dentro desse aspecto, ela vai trazer uma linha de pensamento dentro da guerra da Ucrânia. Aí sim, aí tem mais sentido, entendeu? Do que a guerra em si. E assim as bancas, elas quando vão propor um tema, elas propõem dessa forma, tá? Tem alguém pedindo meu contato? Vou pedir para a pessoa que está me ajudando aqui, gente, meu namorado, colocar o contato aí para mim, tá bom? Deixa eu abrir aqui para vocês. Você entendeu, Ana, o que eu quis dizer? Pode até vir com viés que você vá ter que falar da guerra da Ucrânia, mas não na perspectiva da guerra da Ucrânia. Assim, de um modo muito senso comum, não. Porque senão todo mundo vai falar
E a banca, ela vai querer um aspecto mais complexo, mais aprofundado, entendeu? Ela não vai trazer nessa perspectiva, não. Deixa eu ver se eu consigo aumentar aqui. Melhorou? Acho que melhorou, né? Então, vamos lá. Olha só, gente, o primeiro texto aqui para as questões de 1 a 9. Seduzidos pelo charme transitório da juventude, muitos adultos rejeitam o envelhecimento natural e querem permanecer jovens a todo custo. E haja cirurgia plástica, implantes capilares, ginásticas, estão vendo? Vitaminas especiais, hormônios, massagens e exercícios em uma parafernália infernal. Aí você vai lá embaixo, ó. Ó, lá embaixo. Essa é a primeira geração dos novos velhos. Um dos mais importantes jornalistas italianos, ele mesmo, um novo velho de 92 anos de idade, Levi publicou em seu país um divertido guia para a terceira e a quarta idades, intitulado A Velhice Pode Esperar, ou seja, A Arte de Permanecer Jovem, no qual escreve: é como o salto no vazio do adolescente que vai ao encontro da juventude. A gente amadurece a um certo ponto, alça voo em direção à velhice e diante de si encontra o mar infinito que se chama liberdade. Olha só, gente, o que importa para a gente? Isso aqui, ó. Luiz Pellegrini, Os Novos Velhos, O Despertar da Quarta Idade. O que que significa isso? Isso aqui é o seu repertório cultural. Lá naquela parte onde fala assim, os direitos dos idosos, né? E os problemas da realidade brasileira, ou então lá naquela parte que fala assim, sobre a longevidade, você pode trazer isso aqui. De acordo com Luiz Pellegrini, né? O despertar da quarta idade, e aí você vem com uma citação. Isso aqui é um repertório cultural. Isso aqui melhora a sua nota. Isso aqui, articulado ao contexto do aspecto, traz uma perspectiva de melhoramento da nota. Então, é isso que eu estou falando. No caso, a banca dá a dica do tema somente na matéria de. Não! Ele pode trazer um gráfico lá em matemática, ele pode trazer uma leitura de imagem na geografia, enfim, não só em português. Pode vir em qualquer outro componente da prova, certo? Qualquer outro. Porque a gente tem vários textos, né, multimodais. A gente tem o texto escrito, a gente tem o texto em imagem, a gente tem o texto em gráfico, a gente tem o texto, né, de diversos tipos. Então, pode ser em qualquer parte da prova, certo? Então, passando aqui adiante, olha só o próximo texto. Um novo estudo publicado no jornal Frontiers in Human Neuroscience comprovou ainda uma vez que a atividade física funciona como antídoto para o envelhecimento do cérebro. Olha aí, gente. E vem vindo aqui, ó. Eu estudei esse caderno todinho. Lá embaixo vem: no entanto, só os dançarinos contaram com um benefício importante, a melhora do equilíbrio. Ele reflete em boa parte das funções sensório-motoras. Lá naquela parte que vocês têm que traçar as alternativas ali, né, para o envelhecimento, isso aqui tem que ser uma política. De repente, vocês podem propor uma política pública como projetos para a terceira idade de dança, porque de acordo com Guilherme Heller, combate o envelhecimento do cérebro. Entendem? Então, isso aqui é repertório cultural, isso aqui eleva a sua nota, isso aqui traz um processo maduro para o seu texto, né? Isso aqui traz arcabouço para o texto, enfim. E aí, você vem passando aqui, ó. Aqui tem texto sobre, ó, segundo decreto tal, aí vem decretos, aí você pode procurar alguma coisa relacionada ao idoso, entendeu? E aí você vai vendo se tem mais alguma coisa. A partir da hora que você pega a prova para fazer as questões, você vai lendo as questões. E aí aquilo que tiver a ver com o tema da redação, porque você já foi lá, já leu o tema da redação, já se organizou e agora você está aqui, certo? Então aquilo que tiver a ver com o tema da redação, você marca, porque aí na hora da prova você vai utilizar. Bom, pessoal, essa foi a nossa conversa de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Eu vou pedir para colocar de novo aí o link do formulário para que vocês possam estar entrando lá, caso vocês tenham interesse em estar fazendo curso, estar sabendo melhor, né, como funciona. A gente vai começar no dia 20, tá bom? Fiquem à vontade para compartilhar com outras pessoas. Esse link aqui também, né? Da nossa conversa de hoje, se quiser mandar para alguém, para a gente poder conversar sobre a banca.
E vai ser ótimo que vocês compartilhem com mais pessoas, né? Espero que vocês tenham gostado da nossa conversa, gostado do jeito como a gente aborda aqui a redação discursiva. Olha, o formulário tá aí. E uma ótima noite para vocês. Coloquem aí o que vocês acharam. É, tem sim como compartilhar essa prova, mas você acha tranquilamente também, se você colocar, acho que no YouTube, no Google, você pode colocar CREF, prova CREF. 2018 PDF, Quadrix. E aí você consegue achar também. Mas se você me pedir lá no WhatsApp, eu te mando, tá bom? Te mando sem problema nenhum. Talvez eu não mando na hora, assim, por causa da demanda de trabalho, mas eu mando sim, tá bom? Patrícia, que bom. Vamos sim, vamos começar. Muito obrigada, então, gente. Muito obrigada por tudo, por esse momento. E boa noite, bom descanso, bons estudos. E vamos com tudo aí para o concurso, né? Até logo, até mais. Tchau, tchau.